Beleza, galera? Renato do Taba e hoje vamos falar de um jogo sensacional, um jogo muito bom, que é o Praga Caput Regni, lançamento aí da Mosaico Jogos. Esse aqui é um overview, então se você quiser ver um vídeo aí de regras completas, recomendo você ir lá no canal do Homer Playhouse para aprender como se joga completamente o Praga. Então fica com a gente! Vamos falar hoje sobre Praga Caput Regni, que é o jogo aí da Mosaico Jogos, que já está aí nas lojas, você já pode encontrar para comprar o seu. Vou fazer aqui um overview, jogo que parece complicado. O manual dele não é dos melhores, assim, que facilita o seu entendimento, mas você jogando, você pega rapidamente, é muito intuitivo. Então aqui nós somos famílias ricas, na Praga, aqui na época que elas estavam ali sendo a capital do Império Romano, o rei Charles, né, o King Charles, rei Carlos, estava desenvolvendo a cidade, todo mundo muito feliz, muito contente. Então nós estamos ajudando aí a fazer o desenvolvimento da cidade com as nossas habilidades, as nossas construções. Então o jogo vai acontecer em 16, vão ser 16 ações, né, para cada um dos jogadores, que vai acontecer na roda das ações. Vai acontecer aqui nessa roda aqui, onde você faz as ações. Então isso aqui vai girando, você vai colocar esse marcadorzinho aqui de acordo com a quantidade de jogadores, né? Passou aqui, vira, muda a era, que você vai mudar as peças número 1 e número 2 daqui. E aí quando passa aqui, acaba o jogo. Não vai ter a mesma quantidade de rodadas todo mundo. Vai ser aí, se não me engano, 16 rodadas, 16 turnos para cada jogador. E aí a gente vai fazendo as ações. Os jogadores têm os seus tabuleirinhos individuais aqui, ó, onde você controla a pedra, o ouro, a produção de pedra e ouro. Aqui o seu conhecimento nos livros e também na universidade, né, no chapéuzinho aqui. Também temos esse tabuleiro aqui que vai indicar quando a gente tem aí as habilidades, as ações melhoradas. Então você vai ter isso aqui também, todo jogador vai ter isso aqui. E aí na sua vez você vai basicamente pegar um daqueles marcadorzinhos aqui, ó. Sendo que aqui esses que estão no vermelho, você vai ter que pagar a quantidade de ouro. Esses dois espaços aqui você paga um de ouro. Esses dois espaços paga 2 de ouro. Claro, você ainda pode ganhar pontos pelas ações que estiverem aqui no rondel, na região azul. Você pode ganhar aqui os pontos indicados, que vai de 1 até 5 pontos. Se a pecinha também passar aqui do quinto espaço, você também ganha ali 5 pontos quando pegar ela aqui um pouco mais para frente. Então também é uma boa forma de você ganhar pontos. E você pega a peça e pode fazer qualquer uma das duas ações que estão indicadas, que correspondem a essas ações aqui. Você vai ver aqui, ó, tem duas ações sempre. Você vai fazer uma das duas ações que também correspondem aqui. E se você tiver ação melhorada, você vai ver aqui o que você pode fazer. Então você vai pegar a peça, faz a ação, pode fazer uma segunda ação de acordo com um bônus que você tem. Realiza os bônus que você tem, né? No rondel, você tem bônus a cada lugar que você pega. Então na hora que você pega a peça, você já recebe aquilo. A não ser aqui, por exemplo, que você tem que pagar alguma coisa. Você pode esperar para fazer esse bônus no final da sua jogada. De repente você vai fazer uma ação que vai te dar ouro e você não tem agora. Então daí você vai ganhar ouro, volta aqui, paga e recebe esse bônus. Geralmente os outros ali você não vai ter que pagar, são só esses dois aqui. Onde tem S, se for uma ação que use essas ações aqui dessas peças, que é a de melhorar a ação, de muralha ou de construção, você pode pegar as peças especiais, que são essas peças aqui, que são menos do que as outras peças. Então para você poder pegar peças especiais, tem que fazer a ação respectiva no lugar ali onde tem o bônus de ação S. Senão você vai ganhar os pontos indicados ali. Então sempre é isso, vai, pega, recebe os bônus, faz a ação, pega os bônus que a ação te dá. Terminando a ação, você vai colocar de volta a ação que você usou. Você vai colocar aqui no último espaço e vai girar para o primeiro aqui. E você vai vendo que daqui vai girando até que aqui fique preso, ó. Tá vendo que o quadradinho prendeu? Então nesse momento que esse outro cubinho que move vai para o próximo lugar. Existem umas configurações diferentes de acordo com a quantidade de jogadores. Você pode também mudar, tem aqui uma variedade de dos dois lados aqui, as peças lá. Ele tem a muralha da fome e a catedral, que é onde você também tem algumas peças para substituir ali para mudar um pouco. Também tem dois lados. Você não precisa jogar com essa parte 3D, você pode tirar, que aqui no fundo também tem ali indicadas as peças, né, as ações da mesma forma. Então os jogadores vão executando essas ações, né, tentando fazer os pontos, e no final do jogo vai contar a pontuação de acordo com as coisas que ele tem. O que que dá pontuação para os jogadores? Aqui no manual explica certinho quais são. E aí você tem esse guia aqui que vai te dizer
quais são as pontuações de final de jogo. Então, no final do jogo, você resolve as praças, que eu já vou falar como é que funcionam as praças que não foram acabadas. Depois, recebe os pontos aqui do seu tabuleiro, né? Que é o número que você avançou aqui, o seu livro, vezes o nível de chapéu que você está aqui, ó. Então, se você conseguir fazer 3 ou 1 ponto, isso aqui você não vai ganhar nada, porque vai estar zerado. As fichas vermelhas e azuis, que você vai ganhar em algumas ações. Você vai pontuar de acordo com o lugar onde você estiver lá, no Muralha da Fome da Catedral, na coluna que você tiver, né, que você vai avançando. Na Muralha da Fome você vai para a esquerda, na Catedral você vai para a direita. As peças de muralha que você construiu, se você fez 3, 4 pontos, 4, 10 pontos, 6, 18 pontos. Os selos reais, que você colocou o seu cubinho ali. E as peças douradas aqui que também dão pontuação de final de jogo. Além disso, os ovos também dão pontos no final de jogo de acordo com a quantidade, né? 2, 3 ou 4, ou mais, no máximo aí, 2 você ganha 3, 3 você ganha 6 e 4 ou mais você ganha 10. Vamos falar então aí sobre cada uma das ações. Então, a primeira ação aqui que eu vou falar para vocês é a ação de melhorar a ação, melhorar suas ações, que é essa ação aqui, ó. Que é o quê? Você vai poder pegar uma dessas peças aqui, você pega ela automaticamente e coloca aqui no seu tabuleiro no lugar correspondente. Então, eu quero melhorar a ação de moderação, eu coloco aqui. E tá vendo que tem esse ícone aqui, esse ícone aqui? Caso eu consiga depois encaixar aqui uma peça que tem essa mesma cor, ó, eu vou ter o bônus da peça vermelha. Quando dois se encontram, ganho uma peça vermelha. Posso talvez tentar depois uma peça de muralha e colocar ela aqui, que vai me dar mais duas peças vermelhas, né? Que daí ele ativa os dois encontros. Então, isso aqui também é uma forma boa de você ganhar as peças vermelhas que podem te dar pontos no final do jogo. E aí quer dizer o quê? Além disso, tem esses ícones do lado que eles são ativados quando você coloca ali uma peça do lado dela que contenha também um ícone. Então, por exemplo, se eu pego essa peça aqui, ó, claro que não vai caber aqui, mas se eu colocasse a peça aqui, eu ganharia uma janela prata e 4 pontos. Claro que não é essa ação, né? Foi só para mostrar como aconteceria. Ou você ainda pode ativar ícones das muralhas, também é possível. Ele quer dizer o quê? Você vai ganhar também aqui um na trilha aqui do chapéu. Então você vem aqui e avança um na trilha do chapéu. E aí ele fica aqui no seu tabuleiro. Toda vez que você for fazer ação de melhoria, você ganha uma pedra. Então, toda vez que você fazer ação, você ganha aquilo ali. Da mesma forma funcionam as outras peças de melhoria. Você vai colocar lá, sendo que as de nível 1 você sempre vai subir 1 na universidade. As peças de nível 2 você sobe 2 espaços. Então é até mais interessante. Então, essa é a ação de melhorar peças. A ação de construir aqui a muralha. Você tem que pagar o custo que está aqui embaixo. Claro, você tem que pegar a peça lá que tem essa ação, né? Lembrando sempre isso. Então você vai pagar o custo que está aqui embaixo. E coloca ela adjacente aqui ao seu tabuleiro. Se você conectar dois ícones, você recebe os benefícios daqueles ícones. Se for aquela questão das quinas, você pega as fichas vermelhas. E aí, sempre o que está no verde, você ganha na hora. No caso aqui, você vai subir dois na trilha da universidade ali. Aqui, por exemplo, você faria um melhoramento da sua produção de ouro, que é uma outra ação. Aqui você ganharia uma janela de prata. E aí, se tiver esse símbolo aqui da muralha, você avança na muralha. Como é que funciona avançar na muralha? Você sempre vai avançar no sentido esquerdo, sempre vai para o lado aqui. E como é que você faz para avançar nas linhas, né? Para você avançar nas linhas, você tem que pagar duas janelas de prata. Então, com duas linhas, eu andaria aqui, receberia ali aquele bônus. E aí, para eu subir de novo, para subir os andares ali, eu tenho que, além de pagar os dois chapéus, pagar um ouro e uma pedra. Lá no último nível, vai ser um ouro e duas pedras, conforme está indicado ali no, no, na muralha também. Então você vai poder avançar ali, sempre tentando avançar máximo para a esquerda, que vai te dar ponto na multiplicação das peças azuis, Muralha da Fome, e sempre no mais alto para ganhar a maior pontuação. Na catedral a mesma coisa, porque a catedral vai te dar bônus geralmente pelas construções normais. Você sempre vai andar para a direita para tentar pontuar e também acima, e o custo de subir as linhas é a mesma coisa. Então, já falando aqui das construções, as construções já são um pouco diferentes. Eu vou até colocar aqui a câmera para mostrar como que funciona as construções. Então, as construções, mesma coisa, você só vai poder pegar essas três. Essa peça aqui você vai ter que pagar, só pode pegar quando faz uma ação que tem OS ali no rondel. Paga o custo respectivo, coloca ela em qualquer lugar. Se tiver um marcadorzinho assim, você tem que colocar um cubinho seu. E aí você só pode tirar os seus cubinhos que estão disponíveis.
Então tem que tomar cuidado porque às vezes você fica sem cubinho aí. Então você vai pegar aqui, colocar ele em qualquer lugar. Você vai pagar, coloca o seu cubinho ali e ganha ali o benefício do lado, que nesse caso é um melhoramento ali da sua produção de pedra. Se fosse aqui, esse aqui não tem casinha, ganha automaticamente 4 pontos uma janela de prata. Aqui avançaria na trilha do livro, ganharia 2 pontos e também não coloca o carinha. Aí aqui você tem a quina, tá vendo? Então você vai poder usar a quina da mesma forma como você usa lá na ação da muralha e na ação de melhorar as ações. Para ganhar o um marcador vermelho, você agora vai ganhar o um marcador azul aqui. Então encontrou aqui dois, ganharia um marcador azul. Colocou outro, ganharia dois. E aí sempre ganha o que está aqui. No caso, também tem uma interrogaçãozinha e uma pontuaçãozinha aqui. Quer dizer que ele vai ganhar um ponto para cada peça adjacente a ele de cidade. E ganha, além disso, uma porta dourada. E aí você vai colocando as peças, né, ganhando essa pontuação. As que tem esse marcadorzinho aqui, geralmente elas não te dão ponto na hora, porque elas vão te dar benefícios na hora que fechar uma praça. E aí, claro, tá vendo? Tem o símbolo da catedral, então você vai andar lá na catedral, igual você anda na muralha, lá na Muralha da Fome, na hora que você faz a sua muralha. Então, você colocou aqui, cercou uma praça, vai ter aí a resolução da praça, que é o quê? Os jogadores que tiverem a maior quantidade de cubinhos em volta daquela praça vão poder pegar os benefícios que estão na parte de cima e na parte de baixo. Se mais alguém colocou peça ali, essa pessoa pode escolher um dos dois bônus apenas. Antes de decidir que os dois estão empatados, você vai olhar quem gastou mais materiais na construção. O jogador gastou mais material na construção desempata. Se for igual, aí os dois aproveitam dos benefícios da mesma forma. E aí, quando resolveu aquela praça, ela não resolve mais. Os jogadores podem ir construindo, resolvendo as praças para isso. Então, essas são as ações aqui das peças, né? Sempre vai repondo. Na hora que entrar na era 2, você troca ali as peças que estão para o nível 2. E vamos agora aqui para outra ação, que é a ação da ponte. A ação da ponte também é muito simples. Você vai pegar o seu meeplezinho que está aqui, ó, e colocar ele no próximo espaço da ponte. Quando você faz isso, você pode fazer naquela hora somente a ação que está ali. No caso, você vai pagar um ovo para melhorar a sua produção de pedra ou produção de ouro, ou você automaticamente ganha 2 pedras ou 2 de ouro. Quando for para cá, você pode fazer daí o que está indicado aqui, ó. Pagar um ouro para ganhar uma porta de ouro ou andar na trilha do livro, ou pagar 1 de ouro para ganhar 4 pontos. Quando você vier aqui, você vai fazer um dos benefícios aqui, que é pagar um ovo para ganhar 2 portas, 2 janelas prata, ou melhorar a sua produção de pedra e de ouro, ou ganhar 3 pontos para cada peça de melhoria de ação nível 1. Aí depois disso você vem aqui para o nível 4, que você vai pegar aqui as 3 pecinhas prata, vai olhar para elas, escolhe uma, coloca ali em cima na ponte, ganha o benefício que está embaixo que você cobriu e o que está em cima também. O próximo passo aí já é a peça dourada, você vai olhar as 3, vai escolher uma delas, coloca ali em cima. E é uma passa de pontuação, você também ganha o bônus que está embaixo e vai ficar ali. Seu carinha sobe ali em cima, não anda mais aqui nessa ação e vai ganhar aquela pontuação do final de jogo. No caso aqui é 2 pontos para cada peça de muralha. Caso aconteça de você ganhar uma dessas peças e não ter mais espaço, você só faz o bônus da peça. E agora as duas últimas ações são as ações de produção. Você pode fazer o seguinte, você pode, são duas possibilidades da ação, que é, se você for escolher melhoria, então você faz a melhoria do respectivo lugar de pedra de ouro e ganha daquele recurso. Então, no caso aqui, vou fazer a melhoria de ouro, ganho 1 de ouro e aumenta aqui minha produção de ouro. Ou você produz ali os recursos, né? Se for prata, se for pedra, você vai olhar por aqui, se for de ouro, você vai olhar por aqui, que é a quantidade de recursos, o número que está à esquerda do quadradinho. E se tiver algum benefício aqui, ó, você pode ganhar também o que está lá. Então, sempre são essas duas ações para os dois lugares aqui, que é a ação de ouro que está aqui e a ação de pedra que está aqui. Que é ou você ganha exatamente um recurso e andam aqui, ou você produz e ganha tudo que está ali, além dos ícones que estão marcados. E lembrando que se você chegar aqui, ó, nesses dois lugares, você vai poder pegar uma das peças de melhoria de produção que estão aqui, ó. E aí você coloca ela aqui, toda vez que você for produzir, você também ganha aquele bônus. Quando você ganhar recursos aqui, ó, e bater aqui, você destrava, né? Quando for para o 6, você ganha esse benefício que é andar um aqui no livro, né? Aqui também. E aí, o que acontece? Você vai andar aqui no livro, essa trilha, além de multiplicar sua pontuação do final do jogo, você vai ganhar peças que vão te dar benefícios, as peças de tecnologia, que são essas peças aqui, ó, nível 1, 2, 3 e 4,
de acordo com o que está indicado. As peças nível 1 e 2 são melhorias contínuas, que você vai ter aquele bônus toda vez que você fazer uma determinada ação. As peças 3 e 4 são ações muito fortes. Então você sempre pega as 3 do topo e escolhe uma delas. E aí as peças de ação você pode escolher a hora que você ativa, as de benefício são ativadas na hora ali, aqueles benefícios para você poder utilizar. E aqui quando você chegar em um dos dois aqui no 9, você vai ter ali ganhar uma janela dourada. E aí, para que servem as janelas? A janela dourada, ela vai servir para você poder fazer uma ação extra. Que jeito? Você pode pagar duas janelas douradas, ou uma dourada e uma prata, para fazer uma ação. Como é que você faz essa ação? Você vai escolher qualquer uma das ações sem precisar pegar peças do rondel. Você vai olhar aqui, você escolhe a ação que você quer fazer, se tiver bônus você ganha com bônus, e é isso. É assim que você faz essa ação extra, né? Pagando duas janelas de ouro, ou uma janela de ouro, uma janela de prata. E as janelas de prata você vai basicamente precisar para subir ali na Muralha da Fome e na Catedral. E além disso, tem os ovos, né, que você vai precisar usar eles também para algumas coisas. Sempre que você for avançar na Estrada Real, nível 4, nível 5, você tem que pagar um ovo ali para poder avançar, senão você não faz aquela ação. Então você vê que não vai ter ovo, não faz isso. E além disso, aqui no tabuleiro você vê que tem dois espaços aqui no final, que são os selos reais, que são aquelas regiões do tabuleiro ali. Eu vou mostrar para vocês. Então, os selos reais são esses lugares aqui. Quando você chega no máximo de uma das produções, né? Você pode fazer isso duas vezes nas duas produções. Você vai poder colocar um cubo seu disponível, né? Por isso é bom você liberar aqueles cubos ali do seu tabuleiro. Caso tenha um custo, no caso desses três selos, tem que pagar os custos, que são duas janelas pratas, aqui também uma. E é uma pontuação de final de jogo, quer dizer que no final do jogo você vai ganhar 2 pontos para cada ouro que você tiver na sua roda ali de recursos de ouro. Então, por exemplo, se eu tiver 9, cada recurso meu vai valer 2 pontos, no caso 18 pontos, que é a mesma coisa para a pedra. E aqui você vai ganhar pelos pares, né? Cada par vale 3 pontos. Então, se você tiver aí 3 pares de 9, vai dar 27 pontos para você pelos pares aí que você tiver das produções. Aí a muralha e a catedral. Você vai ver as pontuações de final de jogo, né? As pecinhas azuis aqui vão valer pontos na muralha e as pecinhas vermelhas, né, que você ganha ali fazendo os encontros das quinas, valem pontos de acordo onde você avançar na catedral. E as linhas que você tiver também, né, você ganha o ponto da linha no final do jogo. E aí você faz essa pontuação ali, contando as suas pontuações de universidade de livro, as peças que você colocou aqui douradas, né, as peças douradas que te dão pontos. Que além daqui você pode ganhar, caso você chegue no último espaço aqui, ó, da catedral, você ganha uma dessas três que estão aqui. Então você também pode aumentar a sua pontuação. Os ovos que sobram, as peças azuis e vermelhas, e claro, os pontos que você acumulou durante a partida fazendo as ações. Os selos também das pontuações. E aí o jogador que tem mais pontos vai ganhar o jogo Praga Caput Regni. Um jogo aí bem legal, bem envolvente, que parece difícil, mas depois que você joga, fica mais fácil, fica mais tranquilo. Então vamos aí para as nossas considerações finais. O Praga, ele é um jogo assim que você olha a primeira vez, você se assusta com o tanto de coisas que você pode fazer nele, né? O manual de regras dele também tem bastante detalhe, bastante coisinha ali, que você na primeira vez você fala, cara, vai ser um jogo difícil de jogar. Mas aí é a surpresa que quando você começa a jogar, tudo é muito fácil, tudo faz sentido. Aí tudo se simplifica, fica muito intuitivo de se jogar. Porque você vai escolher uma ação ali no rondel, escolhe sempre cada pecinha que você tira, tem duas ações, você pode fazer uma das duas, ganha já na hora o bônus que tá ali, né? Ou pode ali depois, se é um negócio que você tem que pagar, você pode depois pagar ali e tal, não precisa fazer na hora. Até o jogo que eu gostei bastante, já adiantando aí os pontos positivos, é que você pode escolher algumas coisas ali, você não precisa fazer exatamente na hora. Tem coisas que você pode flexibilizar, eu não consigo fazer nesse certo momento, então até o final do turno eu consigo recuperar isso aqui, pegar esse tipo de coisa e aí poder aproveitar melhor a opção que eu estou fazendo. Então você consegue otimizar. E aí, claro, é um jogo que você fazer uma ação, no máximo duas, você não consegue fazer muitas vezes essa ação extra, né? É um jogo que te oferece muitos caminhos para pontuar, você tem ali muitas opções boas, sempre. É quase sempre, né? Pode acontecer de ter ali várias vezes a mesma ação. Mas aí você gastando ouro, que é alguma coisa que não é tão ruim, né? Os recursos ali você tem que são escassos, mas não tão escassos. Então você pode ali às vezes gastar, se dá o luxo de gastar
um ouro ou até dois ali para ter uma ação melhorada, uma ação melhor que você vai poder aproveitar mais naquele momento. Porque as ações não são bloqueadas, só ficam mais caras. Então você também tem que pensar muito bem a hora de fazer aquilo. Nas tecnologias que o jogo te oferece ali, algo que eu senti algo muito bom, assim, muito excelente. Até porque aquelas trilhas vão te dar muito ponto. Então você tem que subir ali na trilha de tecnologia e da universidade, porque ele vai ser um multiplicador de pontos de final do jogo. Então você tem que correr ali também para poder pegar as peças de tecnologia, que são peças muito boas, né? Você fazer ali as peças também de nível 4 e 5 da trilha do rei. Ali da ponte também são peças muito boas, você tem que pegar ali, você não tem como não. É muita coisa boa, né? Porque você também tá andando na muralha na catedral, você consegue ali bastante coisas legais, bastante coisas interessantes. Então, tudo no jogo aí é bom. Você sempre tem muitas opções boas, então você tem que escolher para onde, né? A malícia ali das praças, né? Cercar, de repente você coloca uma peça sua para cercar ali uma praça, né? Aquelas praças que tem no canto. E fechar ela depois com uma peça normal só para você ganhar. Tomar cuidado com as peças que você coloca ali nas praças. Porque você tem peças limitadas, né, os cubos. Então você tem que ir liberando ali nas suas ações para poder colocar os cubos nas praças e também nos selos reais, que são coisas muito boas. Chegar ali no máximo da produção para conquistar os selos também, pelo menos de uma delas, é muito importante. Então você tem aí vários caminhos. Você pode focar nas trilhas ali da catedral e da muralha. Você pode focar em construção, pode focar em muralha, você pode focar em pegar coisas assim, né? Fazer mais ou menos uma coisa e fazer bem outras. Então é um jogo que ele te dá muita rejogabilidade, te dá muitas possibilidades, muitos caminhos para a vitória. É um jogo que eu achei assim muito completo, né? Do Vladimir Sut aí, eu joguei o Last Will e joguei Cidades Submersas. O Last Will eu não gostei tanto, o Cidades Submersas eu gosto bastante, mas eu ainda achei que o Praga tá acima desses dois. É o melhor jogo que eu já joguei do Vladimir Sut. Não joguei ainda o Messina, que também vai vir pela Mosaico, né? Então vamos jogar depois ele para fazer uma comparação com quais são os melhores dele. Mas eu gostei bastante do Praga, um jogo que eu tô agora vendo direto mesmo. Joguei várias vezes, jogando mais vezes, querendo jogar mais, querendo jogar muito mais. Que é um jogo que, cara, a sensação dele, o feels good de você jogar o jogo é muito legal. Você se sente fazendo coisas boas. Né? Não é aquele jogo que te dá muita penalidade, é um jogo que você sempre vai ter boas opções e opções ótimas. Então você vai estar tá sempre sentindo que está fazendo algo. Então é um jogo que vai, claro, vencer quem conseguir fazer mais coisas ótimas, mais coisas excelentes, conseguir fazer mais ações, né? Usar ali as portas, as janelas, usar ali as janelas douradas é muito importante para você poder fazer as ações extras. Então quando você consegue fazer isso melhor, você vence o jogo, né? É um jogo bacana, né? Cada situação ali, cada área vai se conectando com a outra, vai te dando um bônus que liga com a outra parte. E aí, cara, sensacional. É, Praga aí é um jogo muito bom. Se você tava em dúvida, cara, conheça, né? Não vou dizer para você compre, não. Conheça e eu te digo que vai ser provável que você compre esse jogo se você gosta desse estilo de jogo, né? Porque tem essa questão. Ele interação, ele não tem muito. Ele tem interação ali na praça. Talvez na briga ali pelas tecnologias, mas também você vai pegar três, você não vai brigar tanto. Talvez a briga pelas peças, briga por chegar ali primeiro nas peças pratas e nas peças douradas. Mas você também não sabe o que tem, então você não sabe quem que vai pegar melhor. Então não tem assim muita interação. É um jogo que a interação é média. Média porque você pode travar alguém ali nas peças que a pessoa está querendo, né? Mas isso dificilmente vai acontecer, porque sempre vai ter uma opção muito boa para outra pessoa fazer. Tem uma opção muito boa para você fazer, né? Às vezes pagando uma moeda ali para fazer uma ação excelente. Depende, cada rodada é uma rodada, então é um jogo que você vai até conseguir prestar atenção no que os outros estão fazendo e jogar algumas partidas para entender o que você está fazendo, pensar numa estratégia e poder prestar atenção nos outros. Mas é possível jogar assim também, com o tempo você vai pegando essa manha aí do jogo. Mas basicamente, esse é o Praga Caput Regni. Jogo aí do Vladimir Sut, lançado aqui no Brasil pela Mosaico Jogos. Então diga aí nos comentários se você está esperando, você está aguardando, o que você pensa de Praga. Você joga, você quer jogar Praga, mas não a Praga ruim, que é a Praga do jogo, né? A Praga do jogo que é uma Praga boa. É, enfim. Mas esse aí é o Praga, jogo do Vladimir Sut, que não é aquele da Xuxa lá dos anos 80. É a Praga da cidade de Praga, na República Tcheca, que foi uma grande metrópole aí
Então também tem a questão histórica da cidade de Praga. No manual retrata ali, fala um pouco, né, essa questão dos ovos, porque os ovos, a ponte lá de Praga foi construída com ovos, e diz que o povo jogava os ovos ali para deixar a ponte mais forte, tanto que a ponte até hoje está lá em pé em Praga. Se você falar, você consegue ver a Catedral de Praga, Catedral do Rei Charles, do Rei Carlos, né, Charles, a Muralha da Fome e a Ponte do Rei Carlos. Você vai ver tudo isso lá em Praga ainda hoje. Então, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário e até mais. Tchau, tchau. Então, também tem uma questão histórica.